Depois de mais ou menos um mês, eu voltei ao World Tennis com uma missão muito especial. Vem aqui comigo, Eugênio. Você lembra que ele anunciou esse tênis aqui num preço bom? Era R$59, dei uma choradinha, ele se manteve assim intacto, falando não posso baixar, não posso baixar, você lembra disso? Sabe o que aconteceu? Ele baixou e eu voltei aqui pra dizer que esse tênis aqui, que é um senhor tênis importado, bonito, eu não posso falar a marca, mas você já até conhece, né? Tá custando quanto agora, Eugênio? R$49,99. Olha que precinho legal, quer dizer, em sua homenagem, porque é você que vai comprar com preço joia. Gente, essa daqui é a World Tennis Outlet Center. É a primeira loja de outlet, ou seja, onde você encontra ponta de estoque, peças descontinuadas de fabricantes com preço muito baixo. Os descontos variam de quanto, Eugênio? De 15 a 40%. De 15 a 40%, tá? A primeira do Brasil é aqui em São Bernardo, na rua Marechal Deodoro. E eles estão com a outra já inaugurada no shopping Off-Price Raposo, lá Raposo Tavares. Legal. Agora, além desses produtos, vale a pena até você dar uma passeada. Vai mostrando, Luiz, porque os descontos são muito bons. Dentro dessa loja, você também encontra uma World Tennis convencional com todos os tênis de linha, inclusive os maiores lançamentos, tá? Aí já com preço de World Tennis que você conhece, que é sempre um precinho caprichado. Isso seria lá atrás. E tem todas as outras lojas também. O que a World Tennis faz? Nessa parte aí, olha, de loja convencional, eles cobrem qualquer orçamento, se estiver na mesma rua ou no mesmo shopping com preço mais baixo. Com é certeza. Isso? Isso aí. E se você está querendo trabalhar aqui na World Tennis, pode dar uma ligadinha, procura o gerente da World Tennis mais próxima da sua casa e faça aí a sua inscrição, tá? Você pode ganhar dinheiro junto com essa loja que tá sempre deixando os pés bem transados, certo? Promoção deles é durante essa semana, de segunda a sexta, qual é o horário? É das 8 às 20. Sábado? Também. Domingo? Não abre. Domingo não abre. Então, de segunda a sábado, das 8 às 20, endereço Marechal Deodoro? 1381. E shopping Off-Price Raposo Tavares, telefone? 443-4677, da loja aqui de São Bernardo. Legal, liga, venha, compre tênis barato, World Tennis. Thank you.